bom com vocês? Com a prof, tudo bem? Como foi a atividade de ontem de fazer som com as nossas próprias mãozinhas, vocês lembram? Como é que foi a competição aí na casa de vocês? Ah, eu acho que deve ter sido muito legal. E hoje o nosso livro, gente, tem muitas, olha que quantidades, muitos coloridos. A prof vai pegar até o lápis aqui para mostrar para vocês. Olha só, pessoal, na nossa página 144 e 145. Olha quantas quantidades nós temos. Olha, vocês lembram disso aqui? Na praia, no verão, olha a brincadeira que eles estão fazendo. E vocês sabem que hoje a nossa aula vai ser bem assim, muito, com muita brincadeira. Olha aqui, vocês lembram das vogais? Vocês lembram A, E, I, O, U? Vocês lembram? E tudo isto a gente sabe e a gente tem esse conhecimento e a gente aprende porque nós temos um corpo muito, muito perfeito. E vamos agradecer a Jesus por este corpo? Vamos agradecer por todas as coisas boas que a gente tem? Obrigado, Jesus. Muito obrigado. Porque nós temos uns olhinhos lindos, nós temos os ouvidos, nós temos a nossa boquinha. A gente consegue aprender as coisas que a professora ensina, as coisas que o papai e a mamãe ensinam. Então, Senhor Jesus, torna cada vez mais o nosso coração aberto para querer cada vez mais aprender. Obrigado. Gente, vocês pensam que é fácil? Não é fácil, não. Porque vocês têm que ter muita concentração para fazer as atividades. Então, vamos lá. Pega o lápis, pega o estojo e muita concentração. Olha só. Contar a quantidade e colocar aqui do ladinho. Não esqueçam daquele nosso truque. Vai contando e vai riscando. Um, dois, três. E eu não vou continuar, porque vocês é que tem que contar e ver qual é o numeral que vai aqui. Nesta atividade, olha só, contar quantos baldes tem e prestem atenção, porque aqui o balde é azul, mas tem baldes de outra cor espalhado. E vai colocando o numeral aqui. Nessas outras atividades desta página, ai, eu acho que vai ser moleza para vocês, são com as vogais. A, E, I, O, U. Vocês vão circular as vogais que estão pedindo aqui. A prof não vai nem falar, porque é muito fácil. Olha, eu quero ver esses livros bem caprichadinhos com lápis e com os lápis de cor que tem aí no estojo de vocês. Então, pessoal, para que tudo isto aconteça, tem que ter organização e prestar muita atenção. Por isso que aqui esses jogos que nós estamos fazendo é importante fazer. E vocês estão ensinando para o papai e para a mamãe aí na casa de vocês? Então chama a mamãe, chama o papai, quem tem a mana, quem tem mano, e vamos para mais uma brincadeira? Quero ensinar uma música nova para vocês. Vocês vão amar. Vamos lá? Sabe como é que é o nome da música? Olha aqui, gente, um ponto de interrogação quando a gente faz uma pergunta. Sabe como é que é o nome da música? Cara de quê? Hã? Cara de quê? Bota o som aí, bem alto, para nós dançar e ensinar para a mamãe e para o papai. Será que eles vão saber fazer? Mexendo esqueleto! Cara de quê? Cara de quê? Cara de quê? Todo mundo vai fazer cara de quê? Cara de quê? Cara de quê? Todo mundo vai fazer cara de bravo. Bravo vamos ter. Cara de bravo, todo mundo vai fazer. Continua fazendo. Cara de quê? Cara de quê?
inteligente, Pré 2. Todo mundo vai fazer, continua fazendo. Pré 2 é muito inteligente. Muito inteligente. Pré 2, muito inteligente. Cara de quê? Cara de quê? Cara de quê? Todo mundo vai fazer cara de. Apaixonado, Pré 2. Olha o coração batendo. Apaixonado, Pré 2. Cara de quê? Cara de quê? Cara de quê? Todo mundo vai fazer cara de dor de barriga. Dor de barriga. Dor de barriga. Ai, que dor de barriga. Brincadeira. Chama aí a família e vamos fazer esta brincadeira. E coloquem mais caras. Que outras caras que pode ser? Cara de espanto? Cara de susto? Que outras caras a gente pode fazer? Cara de quem está pensando um assunto muito sério. Que outras caras você e a sua família podem fazer? Caras de quem está com aquele sorriso, assim, ó, louco para explodir, quando a mamãe diz que não pode fazer uma coisa e você quer dar uma gargalhada. Quais as outras caras? Coloca aí esta música e vamos nos divertir. E não esqueçam, olha só, as nossas atividades no livrinho, elas ficam muito melhor quando a gente faz estas brincadeiras, tá bom? Até a nossa próxima aula, um grande beijo e, já sabe, me mande fotos, filmagens, para nós podermos matar a saudade. Um beijo! Cara de quê?